para voltar só aqui, vindo na minha naizinha, arrumando o cabelo, fazendo as unhas, dando aquele trato. Tô de volta, hein? Bom dia, onde estamos, Gui? Estamos no estúdio gravando novidades para o novo... Os Teres! Novo show do Vila Bagagem, que estreia amanhã. É bonito demais. Esse não. Nossa senhora. Galera, como é que vocês estão? Beleza? Beleza? Com sono. Com sono? Com sono, Nute? Ah, até que não. Eu tô com sono. Chegado. Vai rolar o quê, Nuto? Mais um ensaio e amanhã show novo valendo já. Show novo, a galera pode se preparar. Quem errar... Vai apanhar. Vai 50% do cachê. Ferrou!